kalei wami wawi waka nikunkuni nilaka wiyawo madavi eworo ya maiku yala makunkuni tachu onamona alonje echu osuwele madavi. Yala, mabunguni, tieu aju, mabunguni, amaiku yala, mabunguni, tieu aju, mabunguni, amaiku yala. Missionária é assim para a nossa igreja São Pedro Claver, não é? Vocês imaginaram? Já teve um acontecimento assim aqui? Não. Então, é um acontecimento ímpar, não é? E não é todo dia que temos esta graça, não é? Então, por Deus, por este momento, né, estar acontecendo aqui, né, neste lugar. Louvai ao Senhor! Louvai ao Senhor! Aleluia! Esse meu que não é que lá ni. O louco meu que não é que lá ni. Esse meu que não é tamalani. O louco meu que não é tamalani. Nepa vavela meu que não é tamalani. O catequista é aquele que dá catequese, não é? Aquele que dá catequese. E numa primeira fase, se alguém tiver uma dúvida, levantar o braço. Estamos juntos? Sim. Exatamente. Né? Logo na primeira página, queria dizer, na segunda página, página 2, não é? A página 2, não é? Vai ver lá embaixo. Exato. Está a dizer logo que catequese é um momento de... É um momento... Mas por enquanto voltamos à página 2 para ver a catequese. Hã? O profeta Amós. Não tenham vergonha, mamães. Escrevam mesmo aí, papás. Amós. E agora é o quê? Se chegar aí. Então, Deus também deu catequese quando chamou Abraão. E o texto é esse. O que é que a minha ordenação? Uma passagem que me chamou muito. Foi muito inspiradora para mim. Deixa tu lá. Deixa tu na terra. Tudo. Está aqui minha mulher. Vai me dar filho. Eu até hoje não tenho filho. 100 anos, não é? Sim. Abraão estava em crise. Como, cara? É como? Abraão também viveu. Vai chegar. Acredita só, tenha. É como? E depois, o Senhor deu uma criança a Abraão. Os catequistas conhecem tudo isso? Sim. Isso tem que estar na ponta da língua, tipo numa de que matar bicho todos os dias. Matar bicho todos os dias é saber essas histórias, irmãos. É? Echu ya wirenye o wani upeto shikutuwi unakana huo malavi ampachuwe umulojela sa malavi ewora vaka. Eu, vamos lá, número 1. Vamos embora. E ele, quarto. Quem é o catequista? Copiaram, né? Sim. Vamos ver outro agora. Pode sentar. Número. E estar com uma atitude de servidor, muitas vezes, exercício tem que ter uma postura. E por isso que nós... E as qualidades do catequista? Vamos ler todos. Ser educado, ter boa vontade, acolhedor, compreensivo, amigo, irmão de todos. É a palavra de Deus. Ser criativo,
Não pira. Porque isso é tratar as crianças com res. Que exemplo que vai estar dando para os catequizandos? Se você vem bêbado, vem assim.